situação de que nós estamos sentados no gramado Morumbi, mas olha a vista. Toma, olha o nosso ângulo, filho. Vai segurando, olha, estamos de frente. O jogador do Flamengo aqui recebendo a medalha de vice-campeão. O campeão do São Paulo, Dorival ali, ó. Se liga na nossa, no nosso ângulo, ó. Olha a gente, toma. Sem vista. Gerson Gabriel vai receber a medalha aqui agora.